tá? Eu preciso de 2 cadernos. Então, assim, não deixa o caderno muito pequeno, não. Deixa o caderno relativo, vai, sei lá, uns 4 matérias, 3 matérias, porque a gente vai usar bastante caderno. Outra coisa, nós vamos ter 2 provas mensais, certo? Como eu já falei isso, mas vou falar de novo, 2 provas mensais e 2 provas trimestrais, tá? Nós vamos ter 2 provas mensais e 2 provas trimestrais. Então, eu preciso de 2 cadernos, tá? 2 cadernos e a gente vai precisar, a gente tem as 2 apostilas, então, 2 provas mensais e 2 provas trimestrais que eu vou fazer a média. Eu dou nota também por visto. Como a gente dava antes, eu continuo dando nota por visto. Então, deixem sempre a apostila em ordem, os exercícios feitos, tá bom? Importante. Pessoal, nós temos 4 aulas por semana, tá? Nós temos 4 aulas por semana. Então, vão ser 2 aulas de biologia e 2 aulas de física, tá? Tá bom? Então, eu não estou com o horário aqui agora, mas a gente pode combinar. Eu sei que a gente tem uma hoje, 2 da manhã e uma na noite. Tá, então a gente pode fazer assim. 2 de amanhã, pessoal, tá em casa. As 2 de amanhã pode ficar para biologia. E a de hoje, segunda e quinta, a gente deixa para física. Tá bom? Por quê? Por causa dos laboratórios. Quando nós estivermos no laboratório, eu preciso de mais tempo para a gente ir no laboratório, fazer as experiências, tá? Então a gente deixa as dobradinhas para o laboratório. Certo? Tudo bem, pessoal? Entenderam? Todo mundo entendeu? Tranquilo? Tá? Então hoje, vamos começar com física? Física, pessoal! Peguem a apostila de vocês e coloquem na página 312, por favor. 312. 324? Só 312 mesmo. Certo? Bom, então assim, dê uma olhadinha nessa página 312. Pessoal, essa apostila 1 agora, ela é bem teórica, tá? Ela é bem teórica. Então, vamos prestar atenção. Se tiver dúvidas aí, perguntem, tá bom? Certo? É o seguinte. Se vocês olharem nessa página 312, vocês vão ver que está escrito assim: as ciências da natureza e suas tecnologias são construções humanas, tá? Eu vou colocar a data de hoje aqui. Lembra que a gente falava? Coloquem sempre a data, tá? Para a gente se organizar. Então, hoje é dia 22 de fevereiro de 2021, que a gente está começando a apostila, tá? Então, assim, dê uma olhadinha aí nessa página 312. Então, aí ele está falando que Hipócrates é considerado o pai da medicina, bem antes de Cristo. Arquimedes, que inventou a alavanca, tá? Bem antes de Cristo. Nós temos Copérnico, que já falava do sistema heliocêntrico. Temos Galileu, que falava da queda livre. Temos aí Robert Boyle, que é das leis de gases, que vocês vão aprender no ensino médio. Lei isovolumétrica, isobárica, isococólica. Química. Nós temos Robert Hooke, tá? Robert Hooke, não sei se vocês lembram que a gente no ano passado, ele foi um dos primeiros a identificar a célula. Lembra? Que ele viu uma célula de cortiça, né? Na verdade, ele viu espaços vazios. Nós temos Isaac Newton, que ele elaborou as 3 leis de Newton. Nós vamos aprender esse ano. Temos aí Watts, que fala sobre a máquina a vapor. Volta, que fala sobre as pilhas. Scheiner. Gente, olha só. Que top! Que coisa mais linda. A gente fala
o gênero aqui a semana passada. Vocês lembram, pessoal, quando eu falei para vocês sobre vacina? A gente não falou sobre a validação? Foi uma das primeiras técnicas que falava sobre a vacina. É o gênero, o cara está aqui, tá vendo? Certo? Então, assim, nós temos aí Faraday, que fala sobre o magnetismo, Darwin. Gente, Charles Darwin, lembra do ano passado? Lembra o ano passado, Charles Darwin? Lembra? Parceiro, Professora, eu tenho um ranço desse cara, porque você passou um monte de exercício da diferença dele de um outro lá, e até hoje eu não consigo explicar a diferença o experimento que ele fez com o experimento do outro cara. Você é uma raiva com aquele negócio, de verdade. É sério isso? Eu não acredito. Eu não acredito nisso. Eu não acredito que você falou que tem ranço. Cara, você não estudaram da professora? Não, eu não acredito. Ó, o Charles Darwin, Bia, gente, eu não tem problema, se você não entendeu, a gente explica de novo. O Charles Darwin, ele volta para vocês no ensino médio. O Charles Darwin, ele fala o quê? Na seleção natural, onde o ambiente seleciona os mais aptos. Lembra? Aquele que é mais apto, ele é selecionado, ele vai sobreviver. É isso. Tá? Certo, Bia? Tá entendendo? Tá? Mas, olha, enquanto ela tem ranço, eu tenho todo o amor do mundo. Por Charles Darwin. Eu acho assim, não, é sério. Eu acho assim, ele foi um cientista muito importante, sabe? Tanto que os estudos do Charles Darwin são utilizados até hoje. Tá? Bom, aí nós temos o Maxwell, que fala das ondas eletromagnéticas, Röntgen, que fala do raio-x, tá? Tesla, que tem até filme que fala sobre Tesla, tá? Que fala sobre a geração de energia elétrica. Ah, olha só, encontrei uma linha, ó. Marie Curie, tá? A Marie Curie, ela foi, está escrito aí Curie, está escrito na continuidade. Ó, pessoal, a Marie Curie, ela foi uma cientista que ela começou os trabalhos dela junto com o marido dela. E assim, o que eu sei que ela, a cidade onde ela nasceu, naquela época, era proibido as mulheres estudarem. Então, ela mudou de cidade, ela foi ser tipo uma governanta, uma empregada, porque ela precisava se manter, certo? E aí, o que ela fez? Ela mudou de cidade, aí ela conseguiu estudar, tá? Junto com o marido dela, a página, Soraya, 312. Tudo bem, Soraya? Tudo bem? 312, tá? Então, a Marie Curie, ela é uma das cientistas que ela ganhou 2 prêmios Nobel. Ela ganhou um prêmio de Química e um prêmio de Física. Então, pensa, como ela é uma mulher que foi tão avançada, né, para a época dela. Por ela ser mulher, ser cientista e ainda ganhar 2 prêmios Nobel. Tá? É a Marie Curie. Einstein, maravilhoso, que fala sobre a teoria da relatividade. Tá? Fleming, pessoal, não sei se vocês lembram, tá? Alexander Fleming, ele descobriu como eu vi, se eu explicar isso para vocês depois. Olha lá, Alexander Fleming, ele descobriu a penicilina. Lembra disso ano passado? Lembra? Ó, pessoal, vocês lembram? Nós já aprendemos sobre isso. Ó. Oi? Fala aqui. Tá. Então, assim, ó, o Alexander Fleming, ele estava estudando sobre bactérias, então ele tinha placas de Petri, tá? Com cultura de bactérias. Levanta a cabeça.
Aí, o que acontece? Ele pegou essas culturas de bactéria, ele colocou num balde com água e ele foi viajar. E quando ele voltou, apareceram fungos ali. E ele descobriu que onde apareceram esses fungos, essas bactérias morreram, tá? Então, o que acontece? Não, é porque tem alergia, suor, né? Começa a suar, começa a suar. Entendi. Aí, o que acontece? Ele foi um dos descobridores da penicilina. Pessoal, a penicilina é um antibiótico feito com penicillium notatum, que é um tipo de fungo, certo? E é utilizado até hoje, tá bom? Bom, Bohr, gente, olha só, se alguém falar para mim que tem ranço do Bohr, eu vou ficar muito bravo. Quem é Bohr? Então, Bohr, na verdade, você vai aprender sobre ele o ano que vem. O Bohr era parça do Einstein, entendeu? Eles eram muito amigos. Passar de ano, né? Bohr. Niels Bohr. Pessoal, eu não esqueci o nosso questionário de 25 questões, tá? Amanhã a gente corrige, tá bom? Que amanhã é biologia. O Niels Bohr, depois você pega o papel, tá? O Niels Bohr, viu o Cusco? Ele compara o átomo, que é a menor partícula, uma das menores partículas da matéria, com o sistema solar, tá? E nós vamos aprender isso melhor em química. Nós temos o Pauling, que é maravilhoso, o Linus Pauling, tá? O Linus Pauling, ele também fala de átomo. Nós temos o Turing, que fala de computação. Franklin, DNA, que coisa mais linda aí, gente, olha, que coisa mais meiga, o DNA. E nós temos o Berners-Lee, que fala sobre internet. Tudo bem? Certo? Você falou o Barden. Quem? O Barden. O Barden fala sobre transitores, que é um tipo de fusível, tá bom? Olha lá. Ao longo de sua existência, os seres humanos têm concebido, desenvolvido e aperfeiçoado um conjunto de conhecimentos, linguagens técnicas, crenças e comportamentos, que pode ser genericamente denominado como cultura humana, certo? Tudo bem? Vocês estão acompanhando a leitura aí? Eu vou pedir para vocês lerem, vocês que estão em casa, tá? Se eu pedir para vocês lerem, vocês vão desmutar e vão ler, e eu vou contar isso como participação, tá bom? Bom, as ciências da natureza, nas quais estão inseridas a física, a química e a biologia e suas tecnologias, fazem parte dessa cultura. Por isso, é sempre preciso lembrar que, por trás de cada descoberta científica ou produto tecnológico, há, antes de tudo, o ser humano, conforme veremos. Tudo bem, pessoal? Tudo bem? Certo? Bom, olha só, isso é importante aí no cantinho, tá? Ciência. Olha aí, gente. Ciência vem do latim scientia, que significa conhecimento ou saber. Tecnologia, Cusco. Tecnologia vem do grego. Técnica significa arte, artesanato ou indústria. E logos significa linguagem ou estudo. Logo, a ciência está mais associada a conhecer, enquanto a tecnologia ao saber fazer. Certo? Gente, tá vendo aqui, ó? Se vocês derem uma olhada aqui, vocês vão ver que tem um encarte de um filme aí que se chama Stanley Kubrick, que se chama Uma Odisseia no Espaço, tá? É um clássico de ficção científica. E ele está falando o quê? De acordo com a teoria da evolução, nossos ancestrais eram hominídeos muito primitivos, um pouco semelhantes aos chimpanzés, tanto sob o ponto de vista físico quanto mental. Durante esse longo processo, nós conseguimos desenvolver as capacidades físicas e intelectuais necessárias para compor lindas músicas, enviar pessoas à Lua. Olha aí, pessoal, fissionar átomos é quebrar o átomo. Quando você quebra o átomo, você libera grande quantidade de energia, certo? Onde que acontece isso? Nas usinas nucleares, tá? Aí a gente tem aí, transplantar órgãos, investigar as origens do universo, certo? Bom, aí ele está falando aí, quais foram os efeitos para a história da humanidade? Será que nós podemos evoluir ainda? Certo?
Para refletir sobre essas e outras perguntas, nós vamos nos aprofundar sobre outros aspectos. Ó, pessoal, vamos fazer esse exercício, tá? Pessoal aí de casa, vamos fazer esse exercício. Página 314. 314, tá? Certo? Ó, eu vou explicar como faz esse exercício, tá bom? Certo? Vamos ver como que a gente faz esse exercício? Olha lá, atividade 1. É bem legal. Não é difícil. Ó, vocês estão vendo que tem algumas... Tá tudo funcionando? Tá, que tá. Bem? Tá, agora tá. Obrigada. Então, ó, nós temos aqui atividade 1. Olha lá, pessoal, atividade 1, página 314. Olha aí, você tem primeiro o Sahelanthropus tachidensis, tá? É o provável ancestral comum dos humanos, chimpanzés e gorilas, certo? Aí ele está falando o que aí? No primeiro, as características desse indivíduo. Seu cérebro era muito pequeno, mais ou menos do tamanho de uma laranja. Depois nós temos Australopithecus afarensis. Deslocavam-se de uma floresta para outra através da savana, em busca de alimentos vegetais. Nós temos aí Homo habilis. Homo habilis, sabe o que significa? Homem habilidoso, savana, em busca de alimentos vegetais. Nós temos aí Homo habilis. Homo habilis, sabe o que significa? Homem habilidoso. Aquele que usa ferramentas, sabe? Homem habilidoso. Rapinavam, ou seja, se alimentavam de restos de animais. Ah! Vocês viram o que está escrito aí? Se alimentavam de restos de animais com o auxílio de pedras lascadas. Pessoal, vocês sabem que os primeiros hominídeos comiam carne podre. Porque eles não tinham garras, não tinham presas para matar, certo? As suas presas. Então, o que acontecia? Quando vinha lá um animal e matava outro, aquilo que sobrava era o que eles iam utilizar como alimento. Tá? E o fato deles terem comido carne, ou seja, grande fonte de proteína, fez com que a massa cefálica aumentasse de tamanho. Entenderam? Porque a proteína, que nós vamos aprender esse ano, a proteína é um alimento que é construtor. Uma das funções das proteínas, tá? E aí, o que acontece? Aumenta a massa cefálica, tá? Certo? Deixa eu só falar para as meninas. Nem tudo, porque pode ser muito importante na análise. Nunca foi legal contigo. Eu ficar inteligente também, porque pode dar probabilidade. Pessoal, voltando aqui, ó. Então, assim, Homo erectus. Então, eu falei para vocês do Homo habilis, que era o homem habilidoso. Homo erectus tem a ver com o fato de ficar em pé. Sabia? Isso é uma grande novidade evolutiva, porque uma coisa é você estar encurvado, outra coisa é você estar em pé. Você em pé, você tem um campo de visão maior do que você encurvado, certo? Então, assim, o fato de estar em pé ajudou bastante, tá? Por isso daí o nome Homo erectus, tá? Então, olha só, ele já tinha estratégias de colaboração, eles caçavam juntos, certo? O que mais? Praticavam a coleta, defendiam e geriam seus recursos, tá? Homo de Neanderthalensis, o homem de Neandertal. Confeccionavam roupas, adornos e árvores. Possuíam
Certo. Possuíam estrutura semelhante ao dos humanos, tá? E o Homo sapiens, preparando-se para o sinal e o ritual. A estrutura de uma complexão física mantiveram constantes ao longo do tempo. Apesar do volume cerebral também não ter aumentado significativamente, a capacidade cognitiva dessa espécie passou por uma enorme evolução. Certo? Aí, coloquem aí, pessoal, coloquem na página 315. Como é que a gente vai fazer esse exercício? Olha lá. Como que a gente vai fazer esse exercício? É assim. Vocês viram aqui na página 314, tem as características dos primeiros hominídeos, certo? Certo? Aí, dá uma olhadinha aí na página 315. Muitas características estão destacadas no esquema anterior, se manifestam ainda hoje, nos humanos contemporâneos. Isso pode ser verificado em diversas situações. Certo? Coisas dos primeiros hominídeos que a gente verifica nos seres humanos atuais, tá? Aí tá falando aí, por exemplo, um jogo de futebol. Certo, curso? Então, olha aí, na letra A. Um jogador pode correr entre 9 a 12 km por jogo, em ritmo acelerado. Esse esforço é ainda maior se a partida ocorrer em um dia ensolarado. Então, o que está falando na letra A? Da corrida. Na letra B. O planejamento e a execução de jogadas requerem agilidade, inteligência, destreza, treino, concentração e muita habilidade. Letra C. Na letra C, muitos torcedores sentem um grande prazer em degustar salgadinhos, cachorro-quente, sanduíche ou churrasquinho durante a partida de futebol. Né? Aí seu time perde um gol, aí você já tá tudo no chão, assim, né? Já, né? Bom, enfim. Aí, toda torcida, letra D, toda torcida conta com pessoas que adoram se fantasiar, pintar, tocar instrumentos e gritar como forma de extravasar seus sentimentos pelo time, certo? Aí, em um pequeno texto, vocês vão fazer agora, certo? Vocês vão fazer agora, todo mundo hoje. Em um pequeno texto, estabeleça hipóteses que relacionem as características destacadas. A, B, C e D como provável espécie de hominídeo que primeiramente as exibiu, justificando seus argumentos. Por exemplo, bis. Entre aqui esses primeiros hominídeos da página 314. Qual desses aí que você acha, você vai procurar um desses aí da página 314, que corria por longos períodos, certo? Então, você tem aí, você tem 6, não tem? Tem o Sahelanthropus, o Australopithecus afarensis, o Homo habilis, Homo erectus, Homo neanderthalensis e Homo sapiens. Desses aí, quais que corriam bastante? Aí depois você vai procurar aí, só um minutinho, tá, Fusco? Na letra B, qual desses aí que você acha que tinha uma grande inteligência, que sabia executar uma jogada com bastante agilidade? Vocês entenderam? Todo mundo entendeu o exercício? Você vai pegar, entendeu, Fusco? Você vai pegar um desses indivíduos aqui que tem essas características. Entendeu? Certo? Uma pergunta, porque Pois não. antigamente a gente comia carne estragada, praticamente. Sim. Então, por que hoje em dia a gente come só salmão? Então, ótima pergunta. Ótima pergunta. Então, acontece o seguinte. Os primeiros hominídeos, eles comiam a carne, certo? Crua, podre, tá? Isso não significa que eles não passassem mal.
Mas uma coisa a gente pode falar o quê? Que ao longo do tempo, o nosso organismo ele foi desenvolvendo. Quer ver? Eu vou te falar uma coisa. Por exemplo, o apêndice. Você sabe o que é o apêndice? O apêndice, ele faz parte do nosso intestino grosso. Entendeu? Ele perdeu a função. Hoje em dia, ele não tem uma função definida para o apêndice. Pode ser que naquela época tivesse. Pode fazer, Matheus. Pode fazer o exercício agora para iniciar. Entendeu? Então, assim, a gente sabe que o organismo desses primeiros hominídeos também evoluiu. Certo? E hoje em dia, hoje nós comemos carne bem passada, cozida, certo? Os nossos dentes mudaram, entendeu? Então, teve uma série de mudanças no nosso organismo. Entendeu? Certo? Então, bom, pode fazer os exercícios aí que eu vou ensinar. Tudo bem, pessoal? Tudo bem, pessoal? Tranquilo? Dúvidas? Vocês entenderam que eu vou fazer exercício? Entenderam? Então, eu vou dar um tempinho para vocês, para a gente já corrigir, tá? Agora é 11h32. Que hora acaba essa aula? 11h40. Ah, Matheus, queria mais tempo, né? Queria mais tempo para a gente corrigir os exercícios, mas faz se vou buscar. Pessoal, ó, vou fazer esse exercício, porque eu vou obstar, tá bom? Na próxima aula. Oi, Diego. Acabou? Acabou agora? Então tá. Não, é que, tipo, normalmente ele vai até umas 11h30, 11h20. Vamos ver. Deixa eu fazer a chamada. Professor, na hora de fazer tem que escrever o nome certinho, o nome científico certinho dos animais? Dos animais? Dos bichos? Dos animais? Dos animais? Nossa. Dos Homo sapiens. Os hominídeos. Os hominídeos. É, tem que escrever o nome científico dele certinho? Sim, por favor. Quê? Sim, por favor. Ah, tá. Essa da Beatriz já é melhor, né? Tem gosto do te ajudar. Que gosto dele. É Miguel, né? Miguel, você que está como Edna Celina, não é? Sim. Vou colocar um asterisco aqui, tá? Você tem que providenciar a sua câmera o mais rápido possível. Tá bom? Tá bom. Augusto, por que sua câmera está ligada? Tudo bem, Augusto? Sua câmera está desligada. É só disputar, Augusto. Só disputar. Isso. Tá girando, tá? Rian também. Ana Beatriz. Então, mas tem que providenciar o mais rápido possível usando o celular. Ana, você tá aí, Ana?
Professor, quando, tipo assim, tipo, homo sapiens, homo sapiens, assim, coloquei o nome da espécie, coloquei, tipo, a letra A, B, C, assim, Mas tem que justificar, né? Tem. Justifique. nossa, mano, tava lendo, eu vou te pôr esse nome do acabei. Já não sei perguntar. Ou tu não fez? Terminou? Todo mundo terminou? Pessoal de casa, vocês terminaram? A gente pode corrigir? Acabou, Soraya? Acabou, Diego? Acabou, Vitor? Arthur, você acabou? Acelera aí pra gente corrigir. Quem ainda não terminou? Aí você tem que. Aí a diferença você falar qual você acha que é o momento. Assim, qual você acha que é uma dessas. Pode ser. Você gostou? A, B, C. A gente já pode corrigir? Professor, tem que fazer dos 4? É. Eu fiz de 2. Tem que esperar. Tem que acelerar aí, Vitor. Não me enrola, hein? Vai saber eles online ali. Vamos Olha, eu na próxima não sei. Vocês têm sexta hoje? Hoje não, amanhã. É 11h40, então? A perfeita professor lá em cima não. Você vê que o pai foi namorando pra. Pessoal, ó, nós vamos corrigir na próxima aula, tá? É, porque essa aula já acabou. Tá bom? Amanhã nós vamos corrigir no questionário. Tá bom? Amanhã traga o questionário pronto, porque nós vamos corrigir amanhã. Tá? Pessoal, vocês estão, se você não tem mais a próxima aula, vocês estão liberados, tá bom? Deixa eu dar um oi, deixa eu dar um oi. Tchau pra vocês. Ó, na hora de comer, pelo amor de Deus. Essa aula está sendo gravada? Tchau, pessoal. Olha os caras, parça, olha os caras. Liberados. Vai todo mundo embora. A matéria biologia. Tchau, Diego. Vai ver a matéria de biologia. Falou. Mas eu não conheci biologia. Não era. Tchau.
Faz sentido. Guardar meu celular aqui.